São Carlos. Salatiel pro William Dias. Pode arriscar daí. Bateu pro golaço! William Dias domina, faz o passe no meio com o João Carlos. O William tenta a tabelinha com o Salatiel. Pro William, bateu pro gol! Gol! Vem o São Carlos ali pelo lado esquerdo com o Mário Augusto. Ele faz o domínio, cruzamento, procurando o William Dias, bateu! Mas vem trabalhando bola. A equipe do São Carlos deixou de longe, bateu, guardou. Gol! Do São Carlos! Camisa 11. O William. O William, camisa 11. We'll be right back.